Olá, Cassiano Bittencourt aqui, só para vocês saberem o que eu falo aqui, faço aqui pura e simplesmente a minha forma de investir, as minhas opiniões sobre investimento, não é, de qualquer forma, modo, em geral, indicação de compra ou venda de qualquer ativo de mercado, do mercado financeiro. E agora o vídeo, valeu! Olá, Cassiano Bittencourt, pelo Visão Estrategista, para fazer a análise tranquila da Odontoprev. A operação tem passado aí por um período mais de pressão no preço. É uma empresa de planos odontológicos. Tá, então assim, imagino que todo mundo conheça, só tirando o som aqui. Tá? Ativo descontado versus operacional financeiro. Tá? Operação com preço descasado da realidade, o que levou justamente à abertura de posição após a análise passada, no segundo trimestre de 2022. Tá? O resultado mostra resiliência e dinamismo da operação, um delta pressionado, muito levemente pressionado, em alguns pontos ali, alguns fatores, mas nada próximo de justificar o preço. Especialmente em um setor em franco crescimento, como a gente consegue ver pelo gráfico aí na tela do aumento de plano odontológico, né? A operação vai muito bem, é a maior aqui no Brasil, então assim, não teria sentido o desconto de preço atual. Na tela, tá? O preço da última análise do segundo trimestre para essa, a gente vê ali uma forte queda. O due diligence vai mostrar que não acompanha a evolução do operacional financeiro, a evolução do preço do ativo. Tá? Quando a gente pega o mesmo período do ano passado para esse, que já vinha, diga de passagem, naquele período, o preço mais deprimido, a gente vê justamente uma trajetória que também é descasada do operacional financeiro, como a gente vai ver no due diligence. O operacional financeiro tem uma leve redução em alguns fatores ali, versus o trimestre anterior e versus o último período do ano passado. Tá? Diga de passagem, operação financeira bem consistente e positivo. Aqui, dada a proximidade ali com a última venda que eu fiz nos 15,95, no dia 29 de setembro de 2021, eu achei estranho, o preço já está deprimido. E aí eu fui olhar e a gente vê ali o ponto da venda nos 15,95, aconteceu bem naquele pico. Eu achei engraçado e achei melhor botar aqui, porque eventualmente, não é sempre, mas eventualmente a gente acerta bem na lata, e esse daqui foi um exemplo engraçado, até eu fiquei assustado com a situação. Tá? Como eu não sou de encher linguiça, a gente passa direto para o due diligence. Tá, já fiz a gracinha de hoje já. Operação estável e sólida, um leve delta pressionada, tá? Mais do mesmo aqui, com preço ainda mais descontado, vide a entrada, a abertura de posição e a dobrada na sequência, né? Receita operacional líquida, crescimento de 6,1%, year on year, versus o mesmo período do ano passado. Tá? Um aumento mais fraco aí no número de vidas, ainda assim um aumento. Tá? O EBITDA ajustado com uma queda de 4,9%. Year on year versus o mesmo período do passado, a margem vai de 31% no terceiro trimestre de 2021 para 27,8% nesse trimestre, como dito, levemente pressionado. Tá? O lucro líquido basicamente estável ali, com uma queda de 1,7% versus o mesmo período do passado, a margem muito forte vai de 20,9% para 19,4%. A operação como um todo tem uma margem líquida bem forte. SG&A, despesas com vendas gerais e administrativas, com leve aumento. Tá, a gestão ainda vê espaço para melhoria, menos espaço, dado que quanto mais você melhora aqui, mais marginal fica a possibilidade de melhoria contínua. Tá? O PDD, a provisão para devedores duvidosos, em 2,5%, super tranquilo. Sinistralidade alinhada, mas com uma leve pressão nos 42,6%, eles devem ter isso abaixo dos 40%, quando eu penso médio e longo prazo. Tá? O caixa líquido tem mais um aumento, zero preocupado, tá? Vai de 830 para 891 milhões. O que justamente é o aumento comentado ali versus segundo trimestre de 2022. Tá? Sem muito a explorar, só aguardar aqui o retorno do preço, basicamente. A minha posição, a primeira ali de cliente, tá? Do cliente novo que tinha aquela posição, que tem aquela posição, tá? Mas eu não estava comprado ali ainda. E aí as duas últimas ali, a minha, justamente a entrada nos 10,14 e a dobrada de posição nos 8,75, e continuará acontecendo se o ativo continuar caindo, porque não tem o menor sentido quando a gente olha o operacional financeiro versus o que está acontecendo no preço. Tá? Resumindo, operação sólida, preço ridiculamente descontado, consistente geração de lucro, tá? O que possibilita, diga de passagem, um pagamento de dividendo enquanto a gente aguarda. Tá? Basicamente, um no-brainer aqui, é uma operação bem tranquila para estacionar a capital. Dúvida? Eu estou sempre no Instagram, @investicomsim. Só ir lá falar comigo, não trago a pessoa amada, mas estou sempre lá tirando dúvida. E vale lembrar, quem aprende a pensar bolsa opera com o maior detalhe. Um grande beijo a todo mundo e até amanhã com a continuidade da bateria de análise. Valeu!